só o Gil que tá pendente. Dá a escalação aí. Um grande abraço, amigo telespectador da TV Sul. Falamos do Carlos Costa Monteiro para a grande decisão do segundo campeonato, Cinquentão, Campeonato Regional 2022. Entre as equipes do Guaxupeanos e Cabo Verde. A equipe do Guaxupeanos vem com Patrick, número 1, Marcos Garçom, número 7, Parafuso, número 3, Marquinho Ventura, número 4, Caconde, número 15, Vadinho, número 5, Joaquim, número 18, Naquinha, 22, Jorge, 16, Batata, 8 e Gentil, número 9. O treinador é o Boca. A equipe de Cabo Verde vem com Marcos Roberto, número 20, Dila, 2, Donizete, 3, Feijão, 4, Hélio, 6, Bertinho, 5, Paulão, 15, Adãozinho, 7, Rogério, 9, Edmar, 16 e Ribamar, número 10. O treinador é Pedro Celso. Árbitro da partida, José Ricardo dos Santos Júnior. Auxiliar, número 1, Eliezer Lúcio. Auxiliar, número 2, Lucas Alves. E o quarto árbitro é Thiago Matos. Apito árbitro, começa a grande decisão do campeonato Cinquentão 2022, aqui no Carlos Costa Monteiro, entre Guaxupeanos e Cabo Verde. Vem o Guaxupeanos com Joaquim. Caconde. Naquinha. Recuperou a equipe de Cabo Verde. Com a camisa branca, short vermelho e o meião vermelho. Adãozinho. Fez o giro. Boa bola para o Ribamar. Passou pelo Gentil. De lá. Paulão. Ribamar. Paulão. Ribamar. Boa bola para o Paulão. Adãozinho. Bola lançada na frente para o Rogério. Ele voltou para o Feijão. Recebeu o Bertinho. Tem espaço. Abriu na direita para o Dila. Dila vai fazer o levantamento. A bola foi longa. Chegou o Parafuso. Dominou. Tem a marcação do Rogério. Apertou o Parafuso. Joga a bola pela lateral. Lateral para a equipe de Cabo Verde. Quem vai fazer a cobrança é o Adãozinho. Adãozinho, que já envergou a camisa de grandes equipes do futebol brasileiro. Adãozinho, no início da sua carreira, jogou muito contra a Esportiva de Guaxupé, quando ele jogava pela equipe do Mariense de Maria da Fé. Posteriormente, jogou em grandes clubes como São Caetano e também a Sociedade Esportiva Palmeiras. É ele. Camisa número 7. Fez o levantamento, desviou o Paulão. Tirou o Marcos Garçom. Sobrou para o Vadinho. Lançamento para o Gentil, auxiliar João Augusto. Já levantava a bandeira, o Eliezer. É, Donácio, no contra-ataque, a bola enfiada do lado esquerdo para o Gentil. É, o assistente, bem colocado, assinalou corretamente. Estava aí um pouco à frente o atacante número 9 do Guaxupeanos, o Gentil. Dãozinho. Abriu na esquerda. Ribamar e Marquinho Ventura. O Marquinho Ventura faz a proteção.
É tiro de meta para o goleiro Patrick. Bola longa. Chegou dividindo o Batata. O árbitro marcou falta para a equipe do Guaxupeanos. Jorge, para o Batata, tentou a finta, ela saiu pela lateral, lateral para a equipe de Cabo Verde, quem vai fazer a cobrança é o Hélio. Falta para a equipe de Cabo Verde. Vai cobrar o Adãozinho. Para o Hélio. Chegou o garçom. A bola ficou com o Ribamar. Para o Rogério. Hélio. Rogério. Ribamar. Bertinho. Rogério, toca a bola, a equipe de Cabo Verde, tirou o garçom. Naquinha fez o giro, sofreu a falta. Está jogando rapidamente com o Joaquim. Joaquim. Jorge. Jorge fez o giro, voltou para o Marcos Garçom. Jorge domina. Tem espaço. Novamente para o Marcos Garçom. Faz a ligação direta para o Gentil. Tem um Feijão na marcação. Melhor para o Feijão. Apertado pelo Gentil. Recuperou o Gentil. Mas passou errado. Vem a equipe de Cabo Verde. Rogério. Adãozinho. Ele vem pela esquerda. Fez o lançamento para o Rogério. Ela tocou no Marcos Garçom. Rogério evitou a saída. Chegou o parafuso na cobertura. E tocou pela lateral. Adãozinho. Lançamento, tirou Naquinha. Sobrou para o Batata. É a chance do contra-ataque da equipe do Guaxupeanos. Boa bola para o Gentil. Ele chegou dentro da grande área. Tem a marcação. Perna esquerda. Voltou para o Jorge. Dominou o Jorge. Tem o Joaquim do seu lado. Preferiu o Batata. Dominou o Batata. Para o Joaquim. Joaquim bateu. Ela desviou na zaga da equipe de Cabo Verde. É escanteio para a equipe do Guaxupeanos. O primeiro escanteio da partida, João Augusto. É, tá aí o Guaxupeanos tentando, né, entrar aí na boa parte defensiva do Cabo Verde. Tá fechadinha, né? E tentou arriscar aí, ganhando o escanteio para a equipe do Guaxupeanos. Bola na área, Vadinho. Dividiu com o Feijão. Joaquim novamente fez o cruzamento. Acabou tirando o Edmar. Tocou pela linha de fundo. É novo escanteio para a equipe do Guaxupeanos. É uma bola vadia, né, Donácio? Aí o Edmar estava bem colocado, quase que rente com aí a trave, jogou para escanteio. Cacondinho. Tem espaço, voltou para o Batata. Ele bate bem na bola, vai jogar essa bola na área. Bola fechada, foi muito fechada. Ela saiu pela linha de fundo. É tiro de meta para o goleiro Marcos Roberto da equipe de Cabo Verde. Bem, João Augusto, o início de partida aí, as duas equipes, é óbvio, começaram a se estudar, mas aí o Guaxupeanos teve já dois escanteios consecutivos. É, o Guaxupeanos, né, Donácio, tá mais vivo, né? É, até o presente momento, nesse início do jogo, você disse muito bem, com mais posse de bola, mais tranquilo. É, tentando aí buscar o gol, né? O Guaxupeanos, no momento, aparece mais bem posicionado que a equipe de Cabo Verde. Olha o Vadinho, ganhou do Dila. Chegou dentro da grande área. Para o Jorge, ele bateu, ela pegou na trave. Chegou o Gentil dividindo. O Gentil acabou caindo. Recuperou a equipe de Cabo Verde. Bertinho, para o Rogério. Feijão. Abriu na direita para o Dila.
Vem o Edmar. Tocou para o Rogério, chegou o Marquinho Ventura dividindo. Sobrou para o Joaquim. Jorge. Para o Batata. Gentil. Vem o Batata, ganhou a grande área. Saiu o goleiro Marcos e jogou pela lateral. Olha, João Augusto. O Achupenas para cima. É, tá aí, como nós falamos, Dona, está buscando o gol, né? Já agora mesmo aconteceu um chute do Jorge, logo à distância, batendo na trave, Achupenas, está buscando o gol, Dona. Recupera a equipe de Cabo Verde, Rogério. Fez o lançamento para o Paulão. A bola passou pelo Paulão. Ficou fácil para o Marquinho Ventura. Naquinha. Cacondinho. Marquinho Ventura. Cacondinho. Ventura. Tentou a ligação direta. Subiu de lá. Dividiu com o Bertinho. Bertinho fez o giro. Boa bola para o Paulão. Naquinha na marcação. Paulão chegou em cima do Joaquim. Dividiu. O árbitro marcou falta. Falta para a equipe do Guaxupeanos. E o Paulão está questionando, João Augusto. Olha, Donato, é um lance interpretativo, né? O Paulão foi tentar buscar a bola, o Joaquim também. Houve um encontrão. É, eu diria que é um choque normal de jogo, só que os dois foram com vontade da bola. E o Juninho, bem colocado, apenas administrou. Joaquim, Batata. Boa bola para o Joaquim. Ele chegou na linha de fundo, fez o cruzamento, cortou o feijão. Adãozinho, ó a categoria do Adãozinho. Ele novamente. Rogério, abriu na esquerda para o Hélio. Voltou para o Rogério, feijão. Apertou o Jorge. Rogério com a bola. Fez o giro para Adãozinho, tem a marcação do Joaquim. Adãozinho para o Rogério. Adãozinho, passou pelo Joaquim. Entregou para o Ribamar. Na direita para o Dila. Ele chegou dentro da grande área. Bateu cruzado, bateu pela linha de fundo. Uma ótima articulação da equipe de Cabo Verde, João Augusto. Olha, Donato, um contra-ataque. A bola saiu do lado esquerdo, veio do lado direito para o Dila, né? Que avança bem. Ele foi precipitado na hora de fazer o cruzamento, né? A bola subiu muito, está perdendo aí, desperdiçando uma grande oportunidade do ataque do Cabo Verdense. É a primeira oportunidade da equipe de Cabo Verde. TV Sul, frente a frente com você. Clínica Ortomais, construindo sorrisos, sob a direção do Dr. Marco Aurélio. Ritmo Veículo Chevrolet, sempre um bom negócio. Esporte Estância, o shopping dos esportes. O Esporte Estância está completando 30 anos. Menditec, soluções em madeira, lá na Avenida Dona Floriana, sob a direção do Rogério. Nilson Automóveis, compra, venda, troca e financia. O melhor carro da cidade e região para você comprar é só no Nilson Automóveis. Cervejão, tudo para a sua festa, a cerveja mais gelada da cidade. Pensou em fazer sua festa? É só ligar 3551-4003. Cervejão. Bola esticada, chegou o Joaquim dividindo. Olha a categoria do Ribamar, impressionante. Para o Paulão. Vem o Adãozinho. Fez a inversão para o Rogério. Ele dominou, tem um Vadinho na marcação. Adãozinho. Bertinho. Para o Rogério. Toca a bola a equipe de Cabo Verde. Inversão na direita para o Ribamar. Ele tem o Dila do seu lado direito. Fez o giro para Adãozinho.
Ótima bola para o Dila. Dominou o Dila. Fez o cruzamento. Patrick teve que dar um tapa para escanteio. Olha, João Augusto, Cabo Verde começou a gostar do jogo, hein? É, parece que o treinador, né, aí, o Pedro Celso, lá do seu banco, orientando. Pela segunda vez, sempre pelo lado direito, o Dila tentou aí complicar o goleiro. Patrick estava bem colocado e com o sol ainda, né, no nosso, batendo aí em seu rosto. Tá aí, Cabo Verde, tá mostrando as caras. Caconde. Batata para o Joaquim. Lateral para a equipe do Guaxupeanos. Vadinho. Jorge. Gentil. Passou pelo Feijão. Donizete ficou com a bola. Tira de qualquer maneira. Naquinho e Paulão. Naquinho acabou fazendo a falta no camisa número 15. Paulão, da equipe de Cabo Verde. Dila, bola para o Rogério, a bola tocou na mão, o auxiliar do Lucas em cima do lance sinalizou e o árbitro José Ricardo dos Santos Júnior confirmou. Parafuso, lançamento, bola ficou com o Gentil. Jorge. Naquinha. Abriu para o Caconde. Vai levantar na área. Bola longa. A bola ficou fácil, fácil para o goleiro Marcos Roberto. Tirou Naquinha. É, o árbitro acabou marcando um toque de mão do Marquinho Ventura. Na intermediária, uma falta para a equipe de Cabo Verde. É, na verdade, Donácio, existiu, né? O toque, o Marquinhos Ventura tentou antecipar, a bola bateu em suas mãos e o Juninho marcou para Cabo Verde. Bola para o Paulão. Ele tem um parafuso na marcação. Voltou para o Ribamar, jogou na área, que bola perigosa, o Patrick deu tapa, sobrou para Donzinho, ele tentou para trás, chegou o Joaquim antes que o Rogério e recuperou para a equipe do Guaxupeanos. Olha, duas bolas perigosas aí que o Patrick teve que se virar para defender. Hein? Olha, Donácio, número 10 do Cabo Verde, o Ribamar é um bom jogador, ele toda vez ele arrisca, né? Dessa vez ele complicou, o Patrick estava bem colocado, dificultando o goleiro do Guaxupeanos, quase o Cabo Verde chega lá. O Cabo Verde igualou mais ou menos o jogo, não está equilibrado agora, Guaxupeanos e Cabo Verde, as duas equipes aí buscando aí a todo custo, né, o gol. Garçom. Vem pela direita. Bola para o Gentil, para o Joaquim. Não acabou indo para nenhum dos dois. É lateral para a equipe de Cabo Verde. Vadinho. Vem pela direita. Fez o cruzamento. Passou por todo mundo, não pelo Dila. Adãozinho e Cacondinho.
Estão jogando com o Donizete. Voltou para o Feijão. Ribamar, lançamento. Bem o Naquinha. Para o Caconde. Naquinha. Jorge. Levanta a cabeça, bola para o Joaquim. Tem a marcação do Dila de calcanhar para o Jorge. Chegou recuperando o Rogério. Para o Adãozinho. Voltou a bola para o Edmar. Recuperou Naquinha. Vadinho para o Batata. Dominou. Fez o giro na grande área. Tentou o Gentil. Chegou o Feijão e recuperou para a equipe de Cabo Verde. Hélio. Chutou de longe o Naquinha. Ela foi pela linha de fundo. O árbitro está confirmando que o Bandeira marcou. Adãozinho. Para o Ribamar. Boa bola para o Rogério. Chegou Marquinho Ventura. Ribamar. Para o Rogério. Adãozinho. Chegou a linha de fundo, tocou para trás, chegou o Marquinho Ventura. Vadinho. Para o Caconde. Jorge. Lançamento para o Batata. Ótima bola do Jorge para o Batata. Eita, a marcação do Hélio. Frente a frente. Chamou o Marcos Garçom. Marcos Garçom recebeu. Antes o lateral da equipe de Cabo Verde. É lateral para a equipe do Guaxupeanos. Vadinho. Cruzamento. Tirou o Dila. Joaquim. Jogou na área. Gentil. Não conseguiu o domínio. A bola ficou fácil para o goleiro Marcos Roberto. Olha o Joaquim, bateu uma bola perigosa. E foi pela linha de fundo. Tiro de meta para o goleiro Marcos Roberto. João Augusto, mais uma grande oportunidade do Guaxupeanos. É, outra vez aí num contra-ataque aí da equipe do Guaxupeanos. A bola bem trançada, né? É, o Joaquim tentou surpreender o goleiro Marcos Roberto, a bola passou pertinho aí do gol da equipe do Cabo Verde. Tá aí, a gente observa também, Dom Lácio, o Adãozinho, né? Com toda a sua experiência, hora do lado esquerdo, hora do lado direito, sempre aí pedindo a bola, chamando na organização da equipe de Cabo Verde. Jorge dominou, bateu pela linha de fundo. TV Sul, frente a frente com você. Clínica Ortomais, construindo sorrisos, sob a direção do Dr. Marco Aurélio. Ritmo Veículos Chevrolet, sempre um bom negócio. Esporte Estância, o shopping dos esportes. O Esporte Estância está completando 30 anos. Menditec, soluções em madeira, lá na Avenida Dona Floriana, sob a direção do Rogério. Nilson Automóveis, compra, venda, troca e financia. O melhor carro da cidade e região para você comprar é só no Nilson Automóveis. Cervejão, tudo para a sua festa. A cerveja mais gelada da cidade. Pensou em fazer sua festa? É só ligar. 3551-4003. Cervejão. Adãozinho. Lançamento para o Dila. Voltou para o Edmar. Para o Ribamar. Agora com o Bertinho. Boa bola para o Dila. Ela foi cumprida, saiu pela linha de fundo.
É, temos aí a primeira substituição na partida. Tá entrando camisa número 13, Marcos. Saindo o camisa número 6. O Hélio com certeza sentiu aí a coxa, né, João Augusto? É, o Hélio nos vestiários, ele já passou pra gente, estava meio na dúvida, né? E o Marcos é um bom lateral, viu, Donato? Apoia bem, defende bem. É, tá aí no jogo aí o lateral esquerdo, Marcos, substituindo o bom valor da equipe de Cabo Verde. O Hélio tá aí com problemas, né, físicos, né? Problema aí na sua coxa, no posterior da coxa esquerda. Caconde. Bertinho e Vadinho. Melhor para o Vadinho. Para o Jorge. Batata. Chegou Dila. Voltou para o Marcos Roberto. Ele fez o lançamento. Naquinha. Batata. Acabou sofrendo a falta o Gentil. O Marcos chegou atrasado e acabou pegando o jogador da equipe do Guaxupeanos e recebeu o cartão amarelo, João Augusto. Primeiro cartão da partida. Uma entrada do nosso, que ele mereceu o cartão amarelo porque ele foi um pouco mais duro aí no atacante, no Gentil, né? É uma falta aí, o Juninho estava bem colocado e entendeu que pela força que o Marcos foi na jogada, merecia, claro, aí o cartão amarelo bem aplicado, e uma falta perigosa, viu, Donato? Goleiro Marcos Roberto, do Cabo Verde, organizando aí a sua parede humana. É, vai o Jorge para a cobrança. É a perna boa, a canhota. Jorge fez a cobrança. Ela saiu pela linha de fundo. Tiro de meta para o goleiro Marcos Roberto. Vadinho. Vem pela direita. Para o Marcos Garçom. Fez a inversão para o Joaquim. Jorge. Abriu para o Caconde. Jorge. Caconde. Batata. Caconde. Joaquim. Vadinho. Faz o cruzamento, Joaquim. Antes o Paulão. Dividiu o Jorge. Recuperou para a equipe de Guaxupeanos. Garçom vai fazer o cruzamento. Bola na área. Subiu na quinha de cabeça. Tocou nela. E ela foi pela linha de fundo. João Augusto, estamos aí com 27 minutos do primeiro tempo. A grande final do campeonato Cinquentão, segundo regional Cinquentão 2022. 0 para o Guaxupeanos, 0 para a equipe de Cabo Verde. Donato, um jogo até, por exemplo, agradável, um jogo gostoso, disputado na bola, né? As duas equipes procurando jogar o futebol. É, Cabo Verde aí, como já teve oportunidade de chegar no gol. A equipe do Guaxupeanos também. Um jogo que até um certo ponto, 0-0, Donato, equivale aí ao bom jogo que vem fazendo as duas equipes, Cabo Verde e Guaxupeanos. Parafuso. Lançamento para o Gentil, mas o auxiliar, o Eliezer,
marcou uma falta lá do Gentil em cima do Feijão, viu, João Augusto? É, outra vez, bem colocado sempre aí o assistente Eliezer, mas é dessa feita aconteceu uma falta, sim, do atacante Gentil, né? Gentil cai pelo lado direito, cai pelo lado esquerdo, e ele fez a carga em cima do zagueiro aí, o Feijão da equipe do Cabo Verde. Por sinal, faz uma boa partida o zagueiro Feijão da equipe de Cabo Verde. Agora quem acabou fazendo a falta foi o Marcos Garçom, em cima do camisa 15, Paulão, da equipe de Cabo Verde. Rogério abriu para o Edmar. Fez o cruzamento, bola fechada da Patrick e saiu para fazer a defesa. Ele sai rapidamente com o Jorge. Vem o Jorge pela direita, cadencia o jogo. Procura a melhor posição do seu companheiro, encontrou o Joaquim. Vem o Joaquim, boa oportunidade. Gentil abriu pela direita, girou batata. Boa bola para o Gentil, ele cortou, bateu de esquerda, ela foi pela linha de fundo. Tiro de meta para o goleiro Marcos Roberto. Boa bola para o Joaquim, para o Vadinho. Naquinha fez a finta, sobrou para o Gentil. Gentil dominou, bateu, ela tocou no Dila e foi pela linha de fundo. É escanteio para a equipe do Guaxupeanos. É, nós tivemos aí, João Augusto, mais uma substituição por contusão na equipe de Cabo Verde. Saiu camisa 16, Edmar. E tá entrando o camisa número 18. Pardal. Pardal. É, o treinador vai ter que fazer uma manobra também, né, Donácio? O Edmar, ele era meio campo e o Pardal atacante. Com certeza vai trazer um pouquinho o Paulão para fazer essa função de meio campo. Naquinha. Ele e o Feijão. Sobrou para o Caconde, de frente. Pode bater para o Joaquim. Batata aberto pela direita. O Jorge, boa bola para o Batata. Ele tem condições, chegou na linha de fundo. Voltou para o Jorge bateu. Ela saiu pela linha de fundo. E por muito pouco o Gentil ia fazer esse gol também, hein? Outra vez, Donácio. Aí novamente o Guaxupeanos cresce no jogo novamente, né? Uma bola bem trançada no seu ataque, outra vez a batida forte do Jorge, por faltou pouquinha coisa pro Gentil chegar, encostar aí o pé na bola, fazendo o gol do Guaxupeanos. Como nós falamos, Donácio, a gente pode observar, o Pardal vai ser aquele homem de frente e o Paulão vai fazer essa função aí que fazia, no caso aí, o Edmar, né? Fazendo o meio campo juntamente com o Bertinho e o Adãozinho. TV Sul, frente a frente com você. Clínica Ortomais, construindo sorrisos, sob a direção do Dr. Marco Aurélio. Ritmo Veículos Chevrolet, sempre um bom negócio. Esporte Estância, o shopping dos esportes. O Esporte Estância está completando 30 anos. Menditec, soluções em madeira, lá na Avenida Dona Floriana, sob a direção do Rogério. Nilson Automóveis, compra, venda, troca e financia. O melhor carro da cidade e região para você comprar é só no Nilson Automóveis. Cervejão, tudo para a sua festa. A cerveja mais gelada da cidade. Pensou em fazer sua festa? É só ligar 3551-4003. Cervejão. Pelo que a gente entende, né, Dona Cetec, foi um lance assim bastante delicado. Parafuso aí também o jogador Paulão. Da equipe de Cabo Verde. A gente observa também, Donato, novamente aí o público, né, compareceu, prestigiando essa grande final desse segundo campeonato regional cinquentão aqui da cidade de Guaxupé. Desde o início até o momento agora, até nesse encerramento, né, pessoal, os torcedores merecem aplausos, compareceram, aplaudiram, né, agigantaram ainda mais esse segundo campeonato regional cinquentão aqui da cidade de Guaxupé. Adãozinho, levantamento na área, saiu o Patrick, saiu, pegou a bola e também pegou a nuca do Marquinhos Ventura, viu, João Augusto? é um lance, né, Donato, que o goleiro, ele se machucou, né, está também aí no gramado, mas o goleiro tem que sair, né, para definir.
E foi o que aconteceu aí com o Patrick, né? O Patrick, na verdade, quem está caído no gramado é o zagueiro do Guaspeando. Mas o Patrick foi soberano, saiu bem, né? É, entre dois atacantes da equipe do Cabo Verde. Novamente, é outro jogador do Guaspeando, está estendido aí sobre o gramado, já também sendo aí pelo massagista da equipe do Guaspeando, vendo o que aconteceu com o jogador nesse lance, envolvendo o goleiro Patrick, dois atacantes do Cabo Verde, mas o zagueiro do Guaspeando. Parafuso. Bola longa. Recuperou Adãozinho. Ribamar. Tirou o Marquinho Ventura. Joaquim. Batata. Melhor para o Dila. Paulão. Bola para o Pardal. Chegou o Marquinho Ventura. Batata, marcado pelo Dila. Recuperou o Dila, o Arthur marcou falta. Falta para a equipe do Guaxupeano. O engraçado que o Dila foi reclamar com o quarto árbitro agora. Olha, Donácio, eu aqui de cima entendo que não aconteceu a falta, não houve a falta, mas eles vieram falar com o quarto árbitro, não tem nada a ver com o jogo, você entendeu? Mas eu entendo que, com razão, Cabo Verde questionando, não houve a falta, foi um lance normal de jogo. Bola na área, Gentil, Batata, Vadinho bateu, ela foi pela linha de fundo. Ó, João Augusto, vou te falar a verdade. Basicamente, o Guaspeando teve umas 5 oportunidades que todas as bolas foram no canto esquerdo do goleiro Marcos Roberto. Eles estão procurando aquele canto. Verdade, Donato. Além da que pegou no travessão, né? Pegou sempre do lado esquerdo, né? E do poste esquerdo aí do goleiro Marcos Roberto. Estão tentando de todas as formas. Talvez aí, né, Donato? Pegando aí o ponto fraco do goleiro Marcos Roberto. Mas tá gostoso o jogo, tá bom o jogo, né? Equilibrado. O Cabo Verde no contra-ataque. Olha o Pardal. Chegou na área, bateu pela linha de fundo. TV Sul, frente a frente com você. Clínica Ortomais, construindo sorrisos, sob a direção do Dr. Marco Aurélio. Ritmo Veículo Chevrolet, sempre um bom negócio. Esporte Estância, o shopping dos esportes. O Esporte Estância está completando 30 anos. Menditec, soluções em madeira, lá na Avenida Dona Floriana, sob a direção do Rogério. Nilson Automóveis, compra, venda, troca e financia. O melhor carro da cidade e região para você comprar é só no Nilson Automóveis. Cervejão, tudo para a sua festa. A cerveja mais gelada da cidade. Pensou em fazer sua festa? É só ligar. 3551-4003. Cervejão. É um lance, diríamos assim, que não foi por maldade, mas intenção do jogador de Cabo Verde, né? E quem levou a pior foi o Joaquim, né, mas já está sendo socorrido pelo massagista. O jogo está bom, Donato, o jogo está agradável. Essa situação de tumulto, o Juninho agora tem que tomar a decisão, tem que não dar brecha para o jogo não tumultuar. Está gostoso, está bom. Entendo que é toda essa expectativa, essa ansiedade de querer chegar antes na bola, mas tem que tomar cuidado. E o Juninho, com certeza, já está aplicando o cartão amarelo para aí o Paulão da equipe de Cabo Verde, número 15, recebendo o cartão amarelo. Caconde, Adãozinho, dividiu com a Batata, melhor para o Donizete. Fez o chutão. Paulão. Vadinho. Melhor para o Vadinho. Naquinha. Caconde. Vadinho. De lá. Paulão. Dividiu os dois. Mandou seguir o árbitro. Bola ficou com o Patrick. Paulão agora vai ser atendido.
Gentil. Joaquim. Boa bola para o Batata. Chegou o Dila cortando. Apito árbitro. Fim do primeiro tempo aqui no Carlos Costa Monteiro. A grande decisão do campeonato 51-2022. 0 para o Guaxupeanos, 0 para Cabo Verde. Apito árbitro, começa o segundo tempo no Carlos Costa Monteiro. A grande decisão do Campeonato Regional 51-2022. Rogério. Para o Marcos. Não conseguiu dominar o Rogério. É lateral para a equipe do Guaxupeanos. Batata. Inverteu para o Jorge. Jogo, tivemos uma alteração na equipe de Cabo Verde, né? É, deixou o campo o número 5, Bertinho, entrando aí o número 19, o Gil. O Gil, atacante, treinador, também fez uma modificação dentro das quatro linhas. Portanto, Gil, bom jogador, jogador de área, né? Chegou aí um pouquinho mais tarde, então tá aí, é o novo, fazendo aí a frente da equipe de Cabo Verde. Tomara, né, Donato, que aconteça um segundo tempo, da forma que terminou o primeiro tempo, as duas equipes buscando gol, buscando aí jogar futebol. Então, tá aí, segundo tempo dessa final do cinquentão aqui da cidade de Guaxupé. Joaquim. Cacondinho. Parafuso. Voltou para o Patrick. Saiu jogando errado. Bola para o Dila por cobertura. Ficou fácil para o goleiro Patrick. Quase que o Patrick entrega o ouro aí, João Augusto. Não pode bobear, né, Donato? Não pode dar chance aí, dar bola pro azar. Uma bola aí, saída de bola errada do goleiro Patrick. Quase o Dila aí consegue aí jogar por cima. Não pode errar. Decisão. Tem que acertar aí os passos, se acertar aí a saída de bola. Joaquim. Lançamento para o Batata, a bola é boa. Batata tentou cruzamento, ficou fácil para o goleiro Marcos Roberto. Feijão. Bola para o Gil. Ele, o parafuso. Dividiu o parafuso. Tirou novamente. Lateral cobrado. Rapidamente para o Gil. Ele vem pela esquerda. Tentou a bola na área. A bola pegou no parafuso. E o Marquinho Ventura acabou sentindo, hein? O Joaquim teve que jogar a bola para fora. E pelo andar da carruagem, terá que ser substituído. O Marquinhos, a gente percebe, parece que ele levou as mãos aí, né? Não vai ter condições mesmo não, Donato. Você levou as mãos aí em cima, né, no músculo da coxa. Tá aí, já está praticamente pedindo aí substituição aí o zagueiro Marquinhos Ventura. Saiu Ventura, entrou o Garrincha, 14. Nós falamos, né, Donato, aí saiu lesionado, fez um bom primeiro tempo aí o zagueiro Marquinhos Ventura. E foi substituído por um bom jogador, bom zagueiro, o Garrincha. Lançamento para o Gentil, impedido. Fez a cobrança o Pardal. Para o Dila. Lançamento para o Ribamar. Tem o Vadinho na marcação. Batata. Recebeu a falta do Marcos. Gentil, lançamento para o Batata. O auxiliar já está marcando impedimento. E aí, João Augusto, o que você achou? Estava um pouquinho à frente o Batata, né? E aí o Lucas, aqui do lado, ergueu o seu instrumento. O Juninho confirmando aí, estava sim um pouquinho à frente o atacante do Guaxupeanos, o Batata.
Garrincha. Perdeu bola cruzada. Saiu pela linha de fundo. É uma indecisão aí da zaga da equipe do Guaxupeanos. O Gil ficou com a sobra e bateu cruzado, levou perigo para o goleiro Patrick, João Augusto. É, o Gil é bom jogador, jogador de área, né? Muito técnico. Uma vacilada do zagueiro Garrincha, entrou frio, né? É, quase entrega o ouro do Nasso. Não pode fracassar, não pode dar bobeira. O Gil é matador. Feijão. Marcos. Melhor parar o parafuso. Vadinho. Gentil. Ficou com o Pardal. Marcos. Tirou o Marcos. Naquinha. Sobrou para o Paulão. Acionou o Dila pela direita. Ligou para Dãozinho. Pardal. Ele Vadinho. Marcos. Para o Feijão. Vem a equipe de Cabo Verde. Para o Ribamar. Tirou o Joaquim. Marcos para o Feijão. Chegou o Jorge. O árbitro parou o lance. O Paulão está caído no gramado, João Augusto. É, outra vez um choque normal de jogo, né? Entre o Jorge e o Paulão. O Juninho está sempre bem colocado em todos os lances, né? Ele estava do lado do lance aí, aplicou a falta do Jorge com aí o Paulão. Mas sem essa chamada violência, sem maldade do jogador guaxupeanos, o Jorge. Lance normal, já está em pé aí, o bom jogador, meio campista do Cabo Verde, Paulão. Vai o Rogério para a cobrança. Autorizou o árbitro. É bola na área. Isso que ele fez. Procurou o Adãozinho. Ele e o Naquinha. Sobrou para o Ribamar. Fez o cruzamento. Bola na área. Subiu o Marcos Garçom. Tocou pela lateral. É lateral para a equipe de Cabo Verde. Feijão não dominou. É tiro de meta para o goleiro Patrick. TV Sul, frente a frente com você. Clínica Ortomais, construindo sorrisos, sob a direção do Dr. Marco Aurélio. Ritmo Veículos Chevrolet, sempre um bom negócio. Esporte Estância, o shopping dos esportes. O Esporte Estância está completando 30 anos. Menditec, soluções em madeira, lá na Avenida Dona Floriana, sob a direção do Rogério. Nilson Automóveis, compra, venda, troca e financia. O melhor carro da cidade e região para você comprar é só no Nilson Automóveis. Cervejão, tudo para a sua festa. A cerveja mais gelada da cidade. Pensou em fazer sua festa? É só ligar 3551-4003. Cervejão. É, e agora o Donizete acabou segurando o Gentil no contra-ataque da equipe do Guaxupeanos. Acabou recebendo cartão amarelo. Cartão amarelo para a camisa número 3. Donizete da equipe de Cabo Verde. Merecido, viu, Donato? Como nós falamos, uma chance grande desperdiçada pelo Cabo Verde no contra-ataque. O Donizete fez a falta, né? É, merecidamente recebendo o cartão amarelo. Uma falta um pouquinho mais dura, né? E o cartão amarelo bem aplicado pelo bom árbitro que está pitando até o presente momento, o Juninho Quidoso. Vai o Jorge para a cobrança. Fez o cruzamento. Subiu o Caconde. Gentil. De cabeça. Levou a vantagem. Recuperou o Gentil. Rolou para trás. Naquinha bateu. Bateu por cima. Grande oportunidade da equipe do Guaxupeanos, João Augusto. Novamente na pequena área da equipe do Cabo Verde, né? Um pouquinho mais de tranquilidade. É, o Cabo Verde aí, o Guaxupeanos conseguia fazer o gol. Faltou um pouquinho de paciência na hora de arrematar, Donazo. É, um pouquinho mais de tranquilidade fazia aí o gol da equipe do Guaxupeanos. No segundo tempo, começou bem as duas equipes, como nós falamos, buscando
o gol, né? Tentando aí chegar ao marcador. Por enquanto, 0-0. Lembrando também, Donaço, caso termine empatado aí o jogo, a decisão será através de cobranças de pênaltis. É, e lembrando que nós estamos no outono, já quase chegando o inverno, né? Vai estar anoitecendo praticamente. E dentro em breve aí teremos os refletores do Carlos Costa Monteiro acesos, né? É verdade, né, Donato? Está aí o Luizão, né? Que é o responsável pelo Carlos Costa Monteiro, já está aí atento, né? Para ligar os refletores aí do Estádio Municipal Carlos Costa Monteiro. Adãozinho para o Rogério. Recuperou Adãozinho. Tentou lançamento para o Rogério. Cortou o garçom. Naquinha faz o giro. Boa bola para o Jorge. Vem o Jorge. Antecipou o Dila. Recuperou o Pardal. Entregou para o Feijão. Dila. Tem o Gil pela direita. É isso que ele faz. Recebeu o Gil. Tentou de primeira. Bola ficou com o Ribamar. O árbitro acabou marcando o toque de mão do Ribamar. Agora é o Guaspenos que vem no contra-ataque. Jorge. Para o Batata. Batata novamente. Vadinho. Batata. Vai bater de longe o goleiro. Marcos Roberto faz a defesa. Feijão para o Rogério. Na direita para o Gil. Dividiu na quinha. Torcedores de Cabo Verde pedindo pênalti, João Augusto. Olha, Donácio, dá o meu ver aqui de cima. Aí existiu o pênalti, hein? Aconteceu o pênalti. O Ribamar saiu na frente. O Juninho estava bem colocado. Olha, eu entendo que nós não temos aí o VAR, né? Mas entendo que aconteceu o choque e o jogador aí do Cabo Verde foi derrubado dentro da grande área, Donaço. Vem o Ribamar. Bola para o Marcos. Pela esquerda, fez o cruzamento. A bola saiu pela linha de fundo. Tiro de meta para o goleiro Patrick. Vem o Ribamar. Feijão. Paulão. Para o Dila. Roda a bola a equipe de Cabo Verde. Feijão. Batata recuperou. Vai fazer a inversão, procurando o Vadinho. Vadinho de cabeça, jogou na área. Sobrou Gentil. Melhor para o Donizete, manda pela lateral. É lateral para a equipe do Guaspernos. No momento que nós temos aí os refletores do Carlos Costa Monteiro sendo acesos. Joaquim. Fez o cruzamento. Sobrou para o Ribamar. Levou a vantagem frente ao Cacondinho. Contra-ataque de Cabo Verde. Vem aqui pela esquerda o Rogério. Adãozinho. Fez o giro. Para o Paulão.
Adãozinho ganhou, fez a finta, não passou pelo parafuso. A bola ficou com o Vadinho. Paulão levou a melhor. Tentou Adãozinho, a bola foi longa, ficou fácil para o goleiro Patrick. TV Sul, frente a frente com você. Clínica Ortomais, construindo sorrisos, sob a direção do Dr. Marco Aurélio. Ritmo Veículo Chevrolet, sempre um bom negócio. Esporte Estância, o shopping dos esportes. O Esporte Estância está completando 30 anos. Menditec, soluções em madeira, lá na Avenida Dona Floriana, sob a direção do Rogério. Nilson Automóveis, compra, venda, troca e financia. O melhor carro da cidade e região para você comprar é só no Nilson Automóveis. Cervejão, tudo para a sua festa, a cerveja mais gelada da cidade. Pensou em fazer sua festa? É só ligar 3551-4003. Cervejão. Vem o Dila pela direita. Sinalizou que vai cruzar. Bola na área. Bola longa. Goleiro Patrick faz a defesa. Feijão. Para o Pardal. Paulão. Feijão. Para o Ribamar. Tirou de qualquer maneira o Naquinha. Pardal. Paulão. De lá. Cruzamento na área. Passou pelo Chicão. O Chicão que acabou entrando no lugar do Garçom, né, João Augusto? É, o Chicão aí lá na lateral, número 6. O Garçom sentiu. O Chicão foi pro jogo. Bola na área, tirou o Caconde. Complementou o Vadinho. Sobrou com o Ribamar. O Jorge chegou tirando. É lateral para a equipe de Cabo Verde. Paulão. Feijão, bola na área. Procurando o Gil. Tirou o Garrincha. Adãozinho. Cobrou na área, tirou o Vadinho. Adãozinho. Fez o cruzamento, saiu o Patrick e pegou a bola. Está jogando com o Jorge. Tentou lançamento, a bola tocou no Dila. Ficou com ele mesmo, Ribamar. Bola para o Dila, ele não consegue dominar. É lateral para a equipe do Guaxupenos. Bola na área, Dãozinho, melhor para o goleiro Patrick. Naquinha. Para o Chicão. Naquinha. Joaquim. Chicão. Batata. Lançamento para o Vadinho. Veio o Pardal na cobertura. Fez o giro, saiu jogando com o Marcos. Tem o Feijão do lado, recebeu o Feijão. Marcos. Feijão. Paulão, sai tocando bem a bola a equipe de Cabo Verde. Ribamar, na direita para o Dila. Adãozinho, falta do Naquinha. Vem o Dila. Abriu para o Ribamar. Fez o corte. O passe foi errado. Sobrou para o Naquinha. Jorge. Joaquim. Bola do Batata para o Gentil. Dividindo ele. E o Pardal, a bola saiu pela linha de fundo. O árbitro acabou marcando falta. Falta em cima do Pardal. Olha, João Augusto, para cinquentão não é fácil jogar no Carlos Costa Monteiro. Veja bem. O Carlos Costa Monteiro, o gramado dele tem 102 por 68 e 15.
102 metros por 68, 15 de largura. 102 de comprimento. Olha, Donato. É grande, hein? É grande. A gente tem que valorizar o empenho desses jogadores, né? 50 anos, em atividade, um gramado desse tamanho. Olha o Batata, bateu, explodiu no travessão. Que oportunidade teve a equipe do Guaxupeanos. Caprichosamente ela bateu no travessão. E ele tirou bem do goleiro, hein? Tirou bem no contra-ataque, não pode bater até velocidade, bate bem na bola, né? Ele saiu, tirou bem do goleiro aí o Marcos Roberto, mas a bola bateu no travessão em cima aí, quase que o Guaxupeanos chega na abertura do placar. Mas tá aí, Donácio, como nós falamos, né? É um campo enorme, como que é o Carlos Costa Monteiro, a gente valoriza muito o condicionamento físico desses jogadores de 50 anos, fazendo uma partida bacana, um jogo bonito, um jogo agradável, né? E eles estão aí firmes aí, para ver quem que levanta a taça, quem que levanta o troféu dessa competição, segundo regional cinquentão em Guaxupé. Tem um jogador também aí do Guaxupé, Anzonasso, no gramado, já pediu substituição. Treinador Boca, né, já chamou aí um jogador. Tá vindo o João Bosco. João Bosco, bom jogador, muito firme, né? Vai entrar aí também na decisão. Chicão. Bola longa para o Batata. Feijão. Joaquim. Vadinho. Bola para o Dila. Donizete. Rogério. Naquinha e Paulão. Melhor para o Paulão. Vem o Paulão. Abriu na esquerda para o Adãozinho. Tem um Chicão na marcação. Vem o Adãozinho. Fez a inversão para o Rogério, ele dominou, tentou o giro, para o Dila, dominou o Dila, fez o cruzamento, o Gil passou por ele e o árbitro marcou a falta do Gil, falta de ataque da equipe de Cabo Verde, João Augusto. Joaquim, para o Vadinho, passou pelo Marcos, chegou o Pardal e bola pro Mato, que o jogo é de campeonato, Augusto. A gente observa, né, Donato, o Pardal, ele é polivalente, com as mudanças que fez o técnico do Cabo Verde, o Pardal hoje, agora no momento, é o zagueiro de Cabo Verde, limpando a área. Marcos, para o Feijão. Paulão. Feijão. Paulão para o Marcos. Chicão. Tirou o parafuso. Cortou o Pardal. A sobra é com o Vadinho. Para o Joaquim. Não dominou. O Marcos tirou. O goleiro faz a defesa. Sai jogando com o Dila. TVSU, frente a frente com você. Clínica Ortomais, construindo sorrisos, sob a direção do Dr. Marco Aurélio. Ritmo Veículo Chevrolet, sempre um bom negócio. Esporte Estância, o shopping dos esportes. O Esporte Estância está completando 30 anos. Menditec, soluções em madeira, lá na Avenida Dona Floriana, sob a direção do Rogério. Nilson Automóveis, compra, venda, troca e financia. O melhor carro da cidade e região para você comprar é só no Nilson Automóveis.
Cervejão, tudo para a sua festa. A cerveja mais gelada da cidade. Pensou em fazer sua festa? É só ligar. 3551-4003. Cervejão. Feijão errou o passe. A bola ficou com o Joaquim. Lançamento para o Batata. Tava impedido. Na hora que a bola saiu, o Batata estava adiantado, João. Marcos, Rogério, agora foi pego, foi uma pancada, deu para escutar daqui, João Augusto, para o Jorge, Joaquim, para o Chicão, Feijão, Pardal, Marcos, boa jogada. Fez a inversão. Antecipou o Caconde. A bola ficou com o Naquinha. Rogério. Vem pela esquerda. Fez o lançamento, cortou o Naquinha. Sobrou para o parafuso. Ribamar dominou. Voltou para o Feijão. Dominou o Feijão. Faz a inversão para o Dila. Passou pelo Caconde. Vem o Dila. Fez o cruzamento. Tirou o Garrincha. Ribamar. Ele e Joaquim. Melhor para o Joaquim. Batata. Vem pela direita. Pardal na cobertura. Voltou para o goleiro Marcos Roberto. João Augusto, estamos com 36 do segundo tempo, 0 para o Guaxupeano, 0 para Cabo Verde. A grande decisão do Regional 51 2022, aqui em Guaxupé, está indo para os pênaltis. Está caminhando para isso, né, Donácio? Oportunidades aconteceram dos dois lados, Guaxupeano e Cabo Verde, está caminhando aí para os pênaltis, a não ser que aconteça aí uma jogada esplorádica para acontecer gol de algum dos lados, mas está caminhando para os pênaltis, Donato. Vem o Rogério pela esquerda, fez o cruzamento, chegou o Garrincha e mandou para escanteio. É escanteio para a equipe de Cabo Verde. Vai o Rogério para a cobrança. Autorizou o árbitro, pé direito na bola. Bola na área. Subiu o Adãozinho, ficou com o Patrick. Marcos abriu com o Ribamar. Ele vem pela esquerda, boa bola para o Rogério. Ele tem espaço, levantou a cabeça, mas o cruzamento foi torto. Foi pela linha de fundo. Tiro de meta para o goleiro Patrick. TV Sul, frente a frente com você. Clínica Ortomais, construindo sorrisos, sob a direção do Dr. Marco Aurélio. Ritmo Veículos Chevrolet, sempre um bom negócio. Esporte Estância, o shopping dos esportes. O Esporte Estância está completando 30 anos. Menditec, soluções em madeira, lá na Avenida Dona Floriana, sob a direção do Rogério. Nilson Automóveis, compra, venda, troca e financia. O melhor carro da cidade e região para você comprar é só no Nilson Automóveis. Cervejão, tudo para a sua festa. A cerveja mais gelada da cidade. Pensou em fazer sua festa? É só ligar. 3551-4003. Cervejão. Dominou. Abriu na direita para Vadinho. Vadinho. Vem velocidade. Tentou a inversão. Recuperou a equipe de Cabo Verde. Paulão. Marcos pela esquerda. Vem o Marcos. Marcado pelo Chicão. Sofreu a falta. Falta para a equipe de Cabo Verde. Agora, João Augusto, nesses minutos finais,
As duas equipes terão que ter uma atenção redobrada, principalmente no, na parte defensiva. Sim, Donas, correto. Não pode fracassar, né? Terminando aí já o segundo tempo, tem que estar bastante prevenido na sua parte atrás, na sua parte defensiva. Cabo Verde tenta o gol. Feijão. A bola tocou no Joaquim, é outro escanteio para a equipe de Cabo Verde. Minutos finais da partida. Vai o Gil de novo, pé direito na bola. Bola na área. Subiu Garrincha, Dãozinho, tirou o João Bosco, apita o árbitro. Fim de jogo aqui no Carlos Costa Monteiro. 0 para a equipe do Guaxupeanos, 0 para a equipe de Cabo Verde. É a grande final do campeonato, 50-2022. Iremos agora para a cobrança de pênaltis. Vamos para a decisão por pênaltis. Quem vai fazer a cobrança primeiro é a equipe do Guaxupeanos. Quem vai é o Batata. Batata é pé direito na bola. Gol do Guaxupeanos. Agora quem vai para a cobrança? A equipe de Cabo Verde. Adãozinho, camisa número 7. Ele e o goleiro Patrick. Autorizou o árbitro. Lá vai Adãozinho, pé direito na bola. Gol de Cabo Verde. Agora quem vai fazer a cobrança é o camisa 15, João Bosco, da equipe do Guaxupeanos. Autorizou o árbitro, João Bosco. Pé direito na bola. Gol do Guaxupeanos. Agora quem vai fazer a cobrança é o Paulão, para a equipe de Cabo Verde. Por enquanto, 2-1 para a equipe do Guaxupeanos. Autorizou o árbitro, Paulão. Vai para a bola. Pé direito. Gol de Cabo Verde. Até o momento, todos os pênaltis muito bem cobrados, né, João Augusto? Tá aí, pessoal, se prepararam, parece que treinaram, né, Donas? 2-2, sem chance para os goleiros, né? Todos os quatro pênaltis bem batidos. Quem vai agora é o Vadinho, camisa 5. Autorizou. Vadinho, guardou. Agora é o Gil, camisa número 9. Rogério, camisa número 9. Autorizado. Rogério bateu pra fora. Primeira cobrança errada na disputa de pênalti, João Augusto. Tá aí, fez um bom jogo o Rogério, né? Só que agora, na decisão de pênalti, jogou aí a chance de empatar para fora. Tá aí, Guaxupeanos, na frente até o momento. Vamos aguardar, né? Por enquanto tá na frente. Agora quem vai fazer a cobrança é o Patrick. Patrick, pé direito na bola! Muita categoria do Patrick, hein, João Augusto? Perfeita, Donas. Parece que ele colocou com a mão a bola dentro da rede. Canto bem batido. Bola baixa, difícil para a defesa do goleiro Marcos Roberto. Guaxupeanos, 4-2 por enquanto. Agora é o camisa 19, Gil. Para a equipe de Cabo Verde. Autorizou o árbitro, fez a cobrança. Gol de Cabo Verde. Tá nos pés do Jorge agora, João Augusto. Tá aí. Jorge fazendo gol. Cabo Verde aí, sagra-se campeão. Bom jogador, tem qualidade, tem bagagem, né? Tá nas mãos do meio-campista Jorge, do Guaxupeanos. É a grande oportunidade do Guaxupeanos sair com o título desse regional. A oportunidade está no pé esquerdo do Jorge. Autorizou o árbitro. Vai, Jorge. Pé esquerdo na bola, bateu, é gol! Guaxupeanos!
É o grande campeão do segundo campeonato regional cinquentão de Guaxupé. Estamos aqui com o Jorge. O Jorge que foi o homem que decidiu o título para a equipe do Guaxupéanos, né? Desse segundo regional cinquentão aqui da cidade de Guaxupé. Jorge, uma partida difícil, 0-0, duas equipes merecedoras de chegarem à final. Você jogou machucado no sacrifício e coube a você bater o pênalti decisivo que decretou o título da equipe do Guaxupéanos. Primeiramente, boa noite, Donácio. Cara, eu vou contar só uma pequenininha história aqui, cara. Como eu sinto orgulho de vir jogar aqui em Guaxupé, cara. Como é bom vir jogar aqui em Guaxupé. Eu sou mineiro também, sou de Uberlândia, né? Moro em Rio Pardo, mas, cara, eu adoro vir jogar aqui em Guaxupé pela recepção, pela organização. Agora, voltando, falando do jogo, realmente foi duas equipes, né, as melhores que chegaram à final. Eu machuquei na quinta-feira, tomei 3 injeção, fiz um sacrifício violentíssimo para vir ajudar a minha equipe nessa final, um jogo digno, né, de duas equipes competitivas. E, graças a Deus, a nossa equipe saiu vitoriosa. E o Guaxupéanos mostrou a sua força, né? O Guaxupéanos que não começou bem a competição, haja visto que também tinha jogadores disputando o Regional de Paraíso, teve jogos aqui que estava com poucos jogadores em campo. Mas, no momento certo, a equipe cresceu na competição e mostrou que realmente o Guaxupéanos tem uma força muito grande dentro do seu elenco. Realmente, isso é Guaxupéanos, né, cara? Nós jogamos aí 4 finais, ganhamos as 4 finais e a outra a gente perdeu na semifinal. Nosso time chega essa hora, é uma equipe muito forte, né? E você lembrou bem, acho que esse é o meu terceiro jogo que eu venho, porque a gente estava jogando em Paraíso, né? Mas a nossa equipe é muito forte, cara. E eu quero agradecer também a organização pelo belíssimo campeonato que organizou. Estamos aqui com o Adãozinho. Adãozinho voltou a jogar aqui em Guaxupé, né, Adãozinho? Você, no início da sua carreira, jogando pelo Mariense, né, Maria da Fé, fez jogos contra a Esportiva de Guaxupé. Nesse ano de 2022, voltou a atuar aqui no Carlos Costa Monteiro, né? Primeiramente, cara, quero agradecer a Deus, né, por ainda estar fazendo aquilo que a gente gosta e ser lembrado lá atrás e ser lembrado hoje de uma maneira positiva, saudável, né? E praticando o esporte, que é coisa maravilhosa. Tá de parabéns à equipe que venceu também. A gente tem que saber que valorizar o adversário também, né? Nós perdemos, não é por isso que vai acabar hoje, nós vamos parar hoje. Então, acho que tem que valorizar a equipe local, que também jogaram bem. E espero que tenha mais campeonato como esse, cara. Que é muito importante, né, para as pessoas da nossa idade voltar a ter uma adrenalina dentro de campo. Exatamente isso que eu ia perguntar para você, né? Você que tem uma experiência aí enorme de disputar Libertadores da América, Campeonato Paulista, Campeonato Brasileiro. A emoção, aquela adrenalina, né, mesmo agora no cinquentão, de chegar numa decisão, disputar uma partida, volta. Você reviveu novamente aquela adrenalina que é de jogar grandes competições? Com certeza, é competição. O futebol se trata de competição. E nós deixamos um pouco a desejar, né? Nós tivesse um pouquinho mais de coletivo, talvez a gente podia igualar o jogo um pouco melhor. Mas aí a gente jogou muito no individual. E num campo desse tamanho, no individual, não prevalece, né? Pela nossa idade, né? Todos veteranos, e acabou que nos prejudicou um pouquinho esse lado, mas tem que sempre lembrar, se tiver mal um jogo aqui, eu quero jogar. Tá aí o Adãozinho, jogador aí que passagem por São Caetano, Sociedade Esportiva Palmeiras, que abrilhantou esse campeonato cinquentão de 2022. Bem, fim de jogo aqui no Carlos Costa Monteiro, uma partida muito disputada, 0-0 no tempo normal, e a equipe do Guaxupéanos acabou sagrando-se campeã, tendo uma maior competência, né, João Augusto, na cobrança de pênaltis. Olha, Donácio, um jogo eletrizante, né? Empate no tempo normal, na decisão por pênalti, né? O Guaxupéanos foi mais efetivo, cabeça mais gelada, diríamos assim, né? Foi mais competente, vencendo aí por 5-3. A gente parabeniza também todas as equipes que participaram do campeonato, principalmente a equipe de Cabo Verde, uma equipe muito
organizada, muito determinada, né? E nos pênaltis, Donácio, é a que a gente fala, é a loteria, né? Quem tem um pouquinho mais de tranquilidade na batida do pênalti, você pode ver, o Rogério fez um bom jogo, mas ele desperdiçou o pênalti para a equipe de Cabo Verde. Parabéns ao Cabo Verde, parabéns aí ao Gospeanos, que mereceu o título, né, por tudo que mostrou durante toda a competição. Eu agradeço você, amigo telespectador da TV Sul, porque mais uma vez a TV Sul esteve frente a frente com você.